Ave. Eu, Osni. Eu, Stephanie. Recebo você, Stephanie. Recebo você, Osni. Por minha esposa. Por meu esposo. Lhe prometo ser fiel. E lhe prometo ser fiel. Amar e respeitar a você. Amar e respeitar a você. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Todos os dias de nossa vida. Todos os dias da nossa vida. Obrigada mesmo por tudo. É, amor? É, valeu, pessoal.